Ah. Oi. O teu tá maneiro aqui, mano. O que eu tô vendo aqui. Iago Live. Não vi nada disso, não. Calma aí, que daqui a pouco o meu ainda não. Nego pingou lá, deve ter gente lá. Um é eu, o outro é você. Captando o sinal da torre de frequência, estará ativo em breve. Agora deu uma travada, como é? Deu uma. O meu ainda não tá aparecendo, mano. O meu ainda não tá online, não. Ainda não tá online, não. Ó o Ranger lá. Aqui, ó. Acertei ele. Morrer! Ele vai morrer. Aí, ó. Descendo lá, ó. Deixa ele recarregar não, mano. Oi? Agora apareceu pra mim aqui, ó. Pera aí. Não, o meu celular, tipo assim, ficou lendo. Parece, igual eu tinha passei trava, entendeu? Morreu. Deu mal, foi o cara. Eu só dei assistência. Vamos ver como é que tá o meu aqui. Informações. Tem cobertura. Cara, o meu parece estar legal. Tá comercial agora, a gente não ganha um real, né? Já reparou? Se não ganha um real, né? Essa parada aí. Vou tirar o som, mano. Eu acho que essa parada aí não tá no PS4 não, hein? Esse negócio aí dessa atualização. Caralho, tá maneiro o meu mesmo, mano. Porra, cara, a transmissão agora. Não tinha 1080, era só 720. Será que lá no PS4 vai dar pra fazer isso? Pô, mas o Twitch aqui é pelo aplicativo, né? Igual lá no coisa. A gente não precisa baixar o aplicativo lá. Entendeu? Castem e eliminem as forças Não precisa. Vai ser foda. Aí, ó. Vamos enviar o drone. Cara, eu gostei também. Você sabia, depois que ele renderiza, depois que tu encerra Depois que você. Como é que se encerra a transmissão, aí dá um tempo pra ele renderizar, né? Entendeu? Depois que ele faz isso, porra, a imagem fica melhor, filho. Falou lá, ó. Cuidado com a granada de Porra, me deu flecha. mó tirão, maluco. Acertou-se. Alvo abatido. Ó. Inimigo despistado. Limpo. Estou sob um fogo pesado aqui. Lá embaixo, me dando tiro pra caralho lá. Os hostis estão barulhentos. Pode falar com eles. Matou. Dei mole pra ele. Tem três cabeças me assistindo aqui também. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Nem tirão nele lá. Deitei ele. Nem tirão. Estão atirando em mim. Quebra esse cara aí, ó. Cadê tu, Iago? Tu morreu? Merda! Banco!
Como é que matou o cara ali, ó? Ih, morreu pro cara, mané. Pô, Jesus, mano. Vai ali e salva o cara, meu filho. Pô, esse maluco aí não vai salvar ninguém, mano. O outro tá lá embaixo, filho. Olha lá. Caiu o tal de Bullet Hunt, sei lá que porra é essa. O cara tá aqui embaixo, ó. Ela tá aqui, ó. Vai com calma. Melhorou, não melhorou? Vai levantar, né? A torre de reconhecimento tá online. Aí, outro dia eu vi. É, manda ele levantar, hein, filho. Mole pra caralho. O outro que vai te levantar. Mas onde ele joga o drone? No meio da rua, mal gota dando e tirou nele, ó. Você tá bem? Viajei, mané. Eu pensei que era o outro que tava vivo. Porra. Vai lá, me salva lá, Iago. Ó, cuidado com o Sunfish, ele tá aí, hein. Vai pela direita aqui, ó. Vai pela direita. Passa ali não que o Sunfish vai te pegar. O Sunfish tá dentro de alguma casa, cara. O que acontece? Me salvando, eu jogo o setcom, eu acho ele. Vai lá. Vai de pistola, mano. Mais rápido. Pode abastecer aqui, ó. Abastece. Melhor, claro. Vem nada. Por enquanto. Ah, ele deve estar lá dentro da casa lá. O moleque achou ele lá, ó. Pingou lá, ó. Merda, me prenderam. Meu, 50 fracos. Inimigas neutralizadas. Ótimo trabalho. Tu morreu? Maneiro. Matei ninguém nessa. O louco matou quatro. Caraca, tá maneiro mesmo, cara. Tá maneiro mesmo. Aí sim. Pô, tu já reparou quando você exporta teu vídeo lá pro YouTube? Do Twitter pro YouTube? Twitch? Tu já reparou? Se tu for ver logo em seguida a qualidade, como é que ficou a merda, fica o velho. É, fica a imagem fica ruim pra caraca. E só depois de um tempo melhora. É verdade. Deixa eu ver se eu chego a Prestige 1 pra comprar o Flechinha. É, comprar o Flechinha. Ele joga esse jogo? Pode ser não. Quais são as classes que tem desbloqueado aí? Pô, tu já tá no prestígio 12, mané. Tu já tá, pode desbloquear mais aí. Porteiro, patrulheiro. Técnico. Acho que o técnico dá, eu não sei. Técnico é bom, pô. Como assim? Que borda? Porra, cara, isso aí não é do Twitch não, cara. Isso é do Xbox, pô. Pô, também não sei não, cara. Eu sei que eu tava jogando Forza aí, tava mandando apertar o botão e não tava enxergando. Eu tinha que ver o vídeo no meu celular pra depois,
pra depois fazer o que tinha que fazer, entendeu? Porque o meu tá no meio, porque tem como tu mudar de posição, entendeu? Pô, eu ia te perguntar isso, pô, eu ia te perguntar isso, tinha como? Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. O drone está no céu. Aí ele vai ficar. Pô, mas não tem o transparente não, mano. Vou ficar assim, tipo, quando alguém mandar mensagem aparecer, igual o... É no PlayStation, né? O cara aqui dela. Os hostis estão bonitos. Morreu não, mano. O viado, mano. Morreu não, mano. Alvo abatido. Bônus. Quem é que tá aí? O inimigo não pode mais me ver. Ele é história. Até o cara é frente do outro, mano. Quem é que tá me dando tiro, maluco? Quero saber, da Casa Amarela? Inimigo despistado. Limpo. Granada! Olá, é Casa Amarela, não é? Não é a Casa Amarela? Espera. Me deixa pôr a mina. Eu vou ter que encher sangue, mas não vou encher não. Calma aí, tô indo aí. Aonde? Amarela? Pinga aí onde está o cara. Vão pro terminal. Casa Amarela. Granada! Olá, vadias! Aí ele lá, eu vi agora. Acertei ele, mas não matei. Vou atordoar ele lá. Será que jogou gás? Eu vou jogar o... Pra onde eles vão sair? Morreu, beleza. Tá lá dentro, não entra não, mano. Não entra não, que tu vai perder sangue aí, filho. Entra não, perder sangue. Olha lá, correu, foi abatido. Vamos acabar com ele. Olha lá, outro. Tá lá, tá lá, tá lá na caixa de recarga, lá na caixa de recarga, onde foi o pinho. Lá embaixo, ó. Vai na torre. Estamos tomando ponto de acesso. Defendam a posição. Ele vai aparecer aí, ó, que o moleque tá na torre, ele vai ter que vir aí. Aí ele aqui, ó. Eu tô encurralado aqui. Cheguei. Matei não, mano. Caralho. Aí ele aí marcado. Chega ele. Posicionado e pronto. Forças inimigas neutralizadas. Ótimo trabalho. É marcado, tava marcado, são ficha. O último cara fica na adrenalina, é fogo pra matar, mano. Iguitim? Iguitim, que é teu parceiro que tá aí? Que parada é essa de moderador? Tu bota uma pessoa pra ser moderador, é isso? É mesmo? Mas tu, tipo assim... como é que tu faz essa parada pra escolher o cara como moderador? É, tá bom. Vai lá, é. Entendi o que você quis dizer. O drone tá no ar. Temos atividade. Posição agora. Meu Deus do céu. Desligamos a energia. O drone tá no ar.
Os hostis estão barulhentos. Ah. Fala que tá aqui, ó. Ei, tô colocando uma... Tem um maluco aí na frente, hein? Tem um maluco aqui na frente, aqui, ó. Tu tá de quê, cara? Tá de batedor, né? Entendi. Porra, maluco veio de disruptor aqui, mano. Porra, nojento, mano. Meta, homem ferido. Morreu? Eu tava aqui pra trás, os dois. Eu vi, mas não tem um drone, mano. Não tem jeito. Granada. Hostil abatido. Morreu na minha mina. Granada. Pode vir da culeros. Porra. Acertei ele. Ele é história. Cadê os outros, mano? Vou ter que descer aqui que ele vai salvar o cara, mano. Obrigado. Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Por enquanto. Ah, ele é lá. Tomei de uma caralho! Esqueci o outro, mano. Eu tava deixando ele salvar para dar o tiro. Aliados eliminados. Porra, deu muito mole, mano. Deu muito mole ali, mano. Era pra ter pegado ele, mano. Vai pingando, mano. Quando for assim, pinga pro cara, mano. Com X, no caso A, quer dizer, com A. Só que tu tem que mirar antes. Mas se tu tiver morto, é só apertar, filho. Ah, entendeu? Tu direciona e aperta. Se tiver vivo... aperta a mira. Se tiver morto, aperta só o A. Direciona onde tá e pinga. Entendeu? Pô, aquele moleque ali, pô, de prestígio 15, se armou que é sniper, mano. Tinha que ir com outra classe, cara. Olha o outro lá, prestígio 9 vindo de mochila. É imbecil, mano. Proteja a área e prepare para a ligação com o satélite. Granada, toma cuidado. O que tá fazendo aí? Quem é que tá jogando granada aí? Foi tu que jogou granada? Enviando drone. Presta atenção aí. Ah, não sei. Ó. Não, mas não te mata não. Tem fogo amigo não. Só um vindo ali, hein, pelo ferro velho ali, ó. Colocar a mina pros nossos amigos sicários. Qual casa? Eu vi. Eu vi o Pino, quer dizer, não vi ele. Tá lá em cima. Granada! Morreu. Caralho, não morreu, mano. Tô vendo ele lá. Eu dei tiro nele. Se tivesse de flechinha, tinha matado ele, mas... Granato, sob ataque. Tomei tiro, hein. Hostil abatido. Granada. Eu tô tomando tiro aqui, não sei da onde, mano. Casa amarela. Granada, tome isso, cuzões. Caralho, o maluco tá me dando muito tiro, cara. Beleza. Ele andou. Tô vendo ele mais um. Tô vendo ele, calma. Pode ir lá, salvaram o cara lá, ó. Porra! Granada, se protejam!
Olha esse cara, mano. Isso que é. Morreu lá. Morreu o outro. Morreu dois, mano. Invadir aquela casa lá, mano. Botar a mina, senão eles vão lá em cima salvar os caras. A mina aí, hein? Já viu que lá quem tá lá é deve ser o Sam Fisher. Pode, pô. Mas aí tu vai acusar, né? Vai por fora então, pô. Vai por fora. Por fora dá pra entrar, ué. Aí, os malucos salvaram já, mané. Tão lá, ó. Tão lá dentro, cara. Olha eles lá. Aquele cara já era. Boa. Os hostis. Granada. Merda, me prenderam. Ah, Deus, tô sangrando. O maluco tá ali dentro daquela casa. Te matou? É. É o Sam Fisher, cara. Ele sabe que tu tá ali, pô. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Nunca foi aquele moleque de mochila ali, pô. Granada, come merda, culeros. Morreu, homem. Morreu. Quem sabe? Os atividades. O outro lá. Vou morrer! Caralho! Ele vai acertar aqui embaixo e vai acertar. Eu tentando deitar. Vou esperar aquele moleque lá morrer, mano. Que vai vir adrenalina. Eu nem granada tenho mais. Tá um a um, mano. Aí ele lá. Porra, apesar que se você me acertar o tiro, eu morro, mano. Entendeu? Tem que ser headshot, ó. Calma aí. Olha lá, ele sabe que eu tô aqui. Mexe não, mano, fica parado. Eu quero ele parado. Quem tá nervoso é ele. O moleque não morre, mano. O outro. Minhas minas já foram? Já foi uma mina já, filho. Só tem uma mina aí. Esperto nessa atividade inimiga. Marcando posição agora. Cadê esse, mano? Quem? Cadê os caras? Tô jogando uma granada de flash. Ah, um morreu. Tá longe, hein, cara. Tá quase aqui. Tá lá. Vai com calma. O Sam Fish tá aí, porra. Ele vai morrer. Estão tirando em mim. Ele é história. Granada, cuidado! Tinha só um tiro, porra. Dependendo desse moleque aí, tão fodido, mano. Ele vai salvar o outro lá. Matou? Quase, mano. Ele tá na granada. Eu queria que ele morresse antes, mano. Só que ele não morreu, mano. Jogando uma granada de flash. Ah, jogou fora, mano. Inimigo abatido. Matou, mano. Agora ele te salva. Vai. Você tá bem. Mas eles estão atirando, mano. Vai, sai daí, ó. Vai lá pra trás e abastece. Isso. Entra aí nessa casa aí. Vai até aqui, mano. Se der nenhum, tá fudido. O moleque matou um, mano. Aí, abastece logo aí, ó.
Ele tá na adrenalina, o moleque lá. Agora vai lá e quebra esse moleque. Vai ter que subir. Ou então sobe nessa casa aqui, ó. Casa aqui, ó. Sobe nessa casa aqui. Ah, não. Essa casa aqui deve ter mina. Ou então sobe na amarela mesmo. Não, foi tu batendo no bagulho ali. Sobe na amarela. Isso. Tô falando no meu corpo, ele tá lá, mano. Sobe aí. Sobe, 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 sobe. Um segundo. Tá onde? Pô, é bom empate. O empate tá bom pra gente. Do jeito que tá, meu filho? O tempo acabou. Empatou? Ih! Que isso, mané? Olha lá. Empatou, filho. Eu vi que tu matou. Mó esculacho, mané. Caralho, mané. Pô, roubou o jogo agora. Era pra ter contestado o tempo, pô. Eu vi que apareceu o cara morto. Vê se vai vir morte pra você depois. Quantos caras tu já matou? Só quando acaba. Porra, aquele carinha ali já tava morto também, mano. Esse é bom, hein, também. Eu gosto dele. Primeira arma dele é show de bola. Ah, é um mulher, mas tu dá pra tu mudar o personagem, pô. Botar um homem, mulher. É bom. Tem muito ícone. Aí, tem muito ícone mesmo pra tu fazer aí. Vamos ver esses dois bananados aí, ó. Pô, também gostei, cara. Agora só vou transmitir pelo Twitch. É o quê? Protejam a área e prepare tá para viciado. A ligação. Viu a transmissão, né? Ficou todo... Good fight. Pô, mano, eu não sei por que essa parada não transmite pro YouTube. Ferido. O moleque morreu ali atrás, ó. Os caras já estão ali, ó. Não sei se foi atirador. Então vem pra essa casa aqui, ó. Vem pra essa casa aqui, ó. Ó, o Júpiter tá aqui. Ei, tô colocando uma mina aqui. Não, não, não. Levanta não, granada. Tem gente lá. Toma vai, isso, filha da puta. Sobe aqui, granada, cara. Anda, anda, anda. Deixa ele lá. Nem sei onde tá os caras. Os caras têm gás agora. Ah, não. É a gente que tem gás. Ah lá. O cara passou aqui atrás, ó. Atrás da torre. Eu vi. Então quebra. Tomar cuidado pra ver se não tem mais de um. Estou sob fogo pesado. Calma aí. É disruptor, hein, mano. Toma cuidado. Não, não é disruptor não. O disruptor tá perto de mim. Alvo
eliminado. Boa. Ó, deve ter outro, hein. Cuidado pra salvar. Ó, tem outro aí. Quebrou, tu quebrou, pô. Vou tentar pular aí. Levanta daí. Como é que pingou, mano? Atrás de mim, ó. 200 e pouco por mim. Droga, isso vai doer amanhã de manhã. Parece que doeu. Cuidado, menino. Ponto de acesso estabelecido. Vão pro terminal. Ah, espera. Presta deixa pra quê, né? Se não tem outro aí. Caralho, quero onde vai esquecer, tu me atrapalhou. Vai, protege aí. Esse moleque caiu. Não, subiu. Não sei se eles têm flechinha, tem não, né? Não. Relaxa, eu acho que o maluco tá lá fora. O moleque pingou. Não sei quem é o outro. É São Fish, deve estar aqui na Casa Amarela esse maluco. Nada. Calma, calma. Acho que tá lá, eu vi um movimento. Eu vou jogar meu drone. Me fudi aqui, estão atirando. Opa. Matou aonde? Matou aonde? Que eu não vi. Sofrendo muitos disparos. Tá quase uma... Aqui, ó. Tá aqui, era. Ih, eu joguei o drone aí, mano. Cuidado, hein. Forças boa. Inimigas neutralizadas. Ótimo trabalho. É, porra. Ganhou até a medalha. Caralho, matei 10, mano. Porra. Tá bom pra caraca, pô. Ficou positivo, velho. 4/3. Caraca, aí, prestígio 1. Prestígio 1 que eu fui, ó. Dá pra me desbloquear o... Porra. Deus. Dá pra me desbloquear só o de Júpiter, mané. Qual? Ah, joga mais. Ah, tu vai parar? Pô, tu fica meio assim de jogar ele? O jogo é maneiro, porra. E aqui é bom, mano. Aqui não tem muito moleque assim, sabe? Com nível alto não, cara. Sabia? Os caras lá no PS4 é mais brabo, cara. É. Os caras lá no... É. Os caras lá no PS4 é mais brabo, cara. Não, cara. Aqui, eu vou te... já percebi aqui que ninguém joga só um jogo aqui, ó. Eu jogo uma porrada. É. O nego não fica só num jogo. É. Eu vejo aí. Joga uma porrada de coisa. Caçem e eliminem as forças hostis na área. Já é. Boa. Tem que abrir o aplicativo e interromper. Agora tá diferente. Atenção, temos atividade inimiga. Drone inimigo sobrevoando. Olha o drone deles aí, ó. Mexe com teu boneco aí.
Essa arminha dele aí é o aço, hein? Do disruptor. Do... É. Cuidado com a granada de flecha. Ó, passou um cara lá atrás, ó. Merda, estão atirando. Marcando posição. É. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo. Olha o versionista aí. Isso aí é quando o cara jogar o drone, tu aperta essa setinha pra cima, tu destrói o drone. Aí agora, aperta. Aperta. Atenção. Atividade inimiga. Tu quebrou dois drones aí. Não quebrou? Porque o diversionista tá aqui, ó. O diversionista tá aqui, hein. Tá perto de tu, hein. Diversionista. Alvo eliminado. Boa. Aham. Não, tem sim. Joga a seta pra esquerda. Tem a mina de aproximação. Joga logo umas duas, três em cima dele. Porque uma só não mata o cara aí não. Joga duas, três, entendeu? Ei, temos minas antipessoal aqui. Ó, estão logo atirando. Jogou veneno aí, ó. Homem ferido, ferido. Quem te matou, mano? Eu não vi, mano. É, o... aquele maluco, ele joga uma armadilha. É, joga uma armadilha. Como é que vai salvar o cara lá? Então, é. Vou tentar te salvar. E ali? Acho que eu acertei ele, eu acho que eu acertei. Por pouco. Ele tá na adrenalina, pô. Ele era o último cara. É. Pô, esse moleque vai zerar ela do caralho, hein. Olha lá, tá explodindo as minas lá. Boa, jogou certinho, ó. Não vai salvar, não. Olha o outro aqui, ó. Olha o outro aqui, ó. Pô, esse moleque, em vez de ir lá, mano, vai ficar de camper aqui. Aqui, mané! Aqui, mané! Aqui! Boa, pertinho, ó. Agora mais um aqui, aqui, aqui. Aí, meu filho, ó. Ele tá ali, já viu ele, cara. Vai morrer. Os bandidos têm um drone no ar. Vou jogar o drone em cima do cara ali, ó. Vai pra invadir. Eles me aqui, prenderam! Ó. Aí, veneno, viado. Porra, até eu vi esse veneno aí. Viu um negócio piscando ali? Ah, o moleque já sabe que ele tá aí. O moleque já sabe que ele tá aí. Esse cara aí é o... é o... esse nome desse personagem aí, que maneiro. Aí! Matou. Me encurralaram! Lá, mané. Ah, deu mole, mata o cara lá, meu filho. Aliados eliminados. Mole, mano. Perdemos o objetivo. Ele ficou indeciso.
Caçem e eliminem as forças hostis na área. E água? Não, tio. Drone no ar. Porra, cara. Porra, tá tudo aí, hein? Pra cá, Iago. Ah. Colocando uma mina aqui. Jogando granada flash. Vou colocar a mina pros nossos amigos sicários. Eles me prenderam. Mas vai morrer, ó. Lançando uma granada de flash. Cadê o cara, mano? Acabou pra esse inimigo. Aqui, ó. Caralho, o cara sem arma, mano. Me matou. O cara sem arma, mano. Boa. Tem outra aí. Ah, não. Tá lá embaixo. Tá dentro da casa. Pô, o cara sem arma me matou, mano. Valeu. Tem mina aí, ó. Tô colocando uma mina aqui. Já botei mina. Aí vamos nós, granada. A última vez ele tava, né? Não sei depois. Olha aqui, ó. Marquei ele. Cara, mano. Olha aqui embaixo, tá fudido. Abastecer? Não abastecer. Parece que doeu. Ah, salvar geral lá que é foda. Valeu, cara. Salvar aqui. Levanta daí. Eu tô morrendo no alto, caralho. Tu tá no alto. Cara, se você atirasse direito, eu não teria me fudido. Cadê esse puto? Vai na torre, gente. Atenção, campo minado. Homem ferido, homem ferido. Matou um aí, ó. Mina terrestre. Aonde, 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 aonde? Vou jogar o drone. Cadê ele? Ele tá pra dentro dessa casa aqui, cara. Tô sem terra, cara. Espera, me deixa pôr a mina. Onde tá esse puto, hein? Vamos procurar por informações?
de fogo pesado aqui. Ah, aqui de frente. Forças inimigas neutralizadas. Que matou ótimo ele. Trabalho. Ah, tranquilo. Tem maluco gosta de ficar nessa casa ali, ó. Drone inimigo, cuidado. Eles me marcaram. O drone está no ar. Destruiu o drone, né? Aí, ó. Já tá morto lá, ó. Vai morrer ele no gás. Granada. Cuidado aí, hein? Toma aí, ó, moleque, ó. Acabou pra esse inimigo. Tô outro. Atenção, temos atividade inimiga. O maluco aqui embaixo, hein. Lançando uma granada de flash. Quem jogou essa granada aí? Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Cara, eu tô aqui contigo. Olha lá, passou ali na casa ali, ó. Granada. Passou ali na casa aí, essa casa onde jogar granada agora. Passou ali, ó. Tô jogando uma granada. Temos de flash. Minas antipessoal aqui. Olha lá. Cuidado com a granada de flash. Aí, passou pra cá, ó. Eu tô vendo. Tô atirando ele. Não atira. Alvo eliminado. Aqui quebra geral com essa 12 aí, mano. Vai que é enjoado, mano. Tudo aonde? Tá? Tá lá atrás ele. Ele passando. A torre de defesa mental, Mike. Não morre ninguém, mano. Cadê ele? Abaixo dessa, que eu acho que tu tá sangrando. Abastece, cara. Abastece, vai pra cá. Abastece. Ah, já foi. Enviando o drone. Acho que esse cara tá aqui dentro da casa, não tá não? Mina terrestre. Ó, ele aí. Ele mesmo, tá aí. Tá por aqui. Então deve estar dentro dessa casa aqui, quando já pinguei. Achou? Vai ficar perto da torre, safado. Ó. Aí ele aí. Ah, cadê ele? Como é que eu já te salvo com o drone?
tá aqui perto. Daqui a pouco meu drone vai voltar e te salvo. Olha no drone dele pra ver se tu acha. Pinga pra ele mais ou menos. Merda, casos. Me prenderam! Ele prendeu, matou o outro. Merda, ainda tá doido. Aguenta aí. Cara, correu aqui pra baixo. Aqui, ó. Caralho! Cara, ele veio de frente, mané. Não morreu, mané. Olha que desgraçado. Tava baixado, ele deu só na cabeça. Tá aí dentro da casa onde eu tô morto. Tão atirando, aqui, tão mano. Atirando! Caralho, mano. Agora vocês salvaram, hein. Tô lá dentro, tô lá dentro. Vai ser veneno, hein. Aí, cadê? Ele vai vir aqui, ele vai vir aqui. Não salva, não. Fica só aí posicionado que ele vai vir. Dá pra abastecer, hein? Esse dentro tá ali, ó. Aí pertinho de tu, ó. Aí, ó. Abastece logo. Salva aí, salva aí. Pula a janela e salva. Pula a janela e salva. Salva. Não é tão grave. Salva logo. Você queria vir aqui, ele não veio, não. Cacete, isso foi por pouco. Deve estar no mesmo lugar aqui pra esquerda. Aí me só matou. Falei? Tá aqui pra perto de mim. No mesmo lugar. Calma aí. Não, tá tu e o moleque. Só que o moleque tá longe de tu. Ele tá pra ir pra fora aí, perto do meu corpo. Tá ali pra fora, Iago. Vem por aqui, ó. Ele vai aparecer nas tuas costas aí, ó. Vem por aqui, ó. Vai por aqui por fora. Vai por aqui por fora. Ele tá por aí. Tá embaixo. Ele tá embaixo. Granada! Tomem isso, cuzões! Tá aí pra baixo, ó. Não matou? Pô, parece que tá ficando mais escuro a fase. Tá escurecendo. Ó. Ele saiu, mano? Vou achar ele. Como é que tá de terra, cara? Olha ele aqui, ó. Ele aí marcado. Perto do meu corpo. Lá em cima. Como é que vai me salvar ali? Valeu. Qual casa que ele tá? Jogando granada de flash. Granada, come merda, culeiros. Pô, tá caindo lá embaixo a granada. Matamos. Neutralizada. Porra, mano. É, muito rato, mano. Eu já vi um maluco mandando um vídeo lá no YouTube com esse cara aí, mas só que tava com aquela arma longa de sniper. Pô, o moleque fez miséria, mano. Já é. Eu vou encerrar aqui também. Maneiro, pô. Pô, tu fica aí de receio pra jogar, pô. É porque o campanha tu não gostou muito, né? O campanha, né? Não, tu não gostou muito, né? É. Não, é porque, tipo assim, eu tava percebendo ali que tu não tinha muita coisa, tu não tava utilizando naquele dia. Tu deve ter salvado, mano, aí não upou nada, mano. Entendeu? É. Vestígio disponível. É, não.
Ó, aqui, ó. Já é. Falou, daqui a pouco eu também vou pra lá. Beleza. Valeu, forte abraço.